Galera, beleza? Na altura do Barroso. Galera, hoje a gente vai estar limpando aqui esse terreno pra construir um posto de saúde, né? Pode ver, tem um mato aqui. Tá acompanhando aí, valeu. Achar umas pedras ali, ó. É, tá quase todo enfiado. A parte ruim não é o acabamento, tá lendo, né? Grosso arroz feio.